Hoje é um dia muito importante, muito feliz, que eu pude entregar a carteira de estagiária para a Samia, minha estagiária. Aqui começa uma carreira, se Deus quiser, brilhante, sempre respeitando as leis, a Constituição e os direitos das pessoas e os deveres também. Eu estou muito feliz, estou realizando um sonho e em breve estarei aqui pegando a minha carteira de advogada, a definitiva. Se Deus quiser, tenho certeza. Muito feliz de participar dessa belíssima cerimônia da OAB Santos, de entrega de carteiras aos advogados, aos estagiários. Ao meu lado, a doutora Bárbara Chiarati, já estreou no Tribunal do Júri e hoje veio receber sua carteira oficial, sempre lutando pelas prerrogativas dos advogados. Fico muito feliz com essa cerimônia de contemplação da carteira, né? E agora, de fato, exercer a advocacia, buscando a garantia de direitos fundamentais com a minha carteirinha em mãos. Obrigada.